Segue levando a bola, faz bem a proteção. Escanteio marcado. A defesa tenta se organizar ali na área. Tá na área. Cabeçada nela. Isso é que é jogo coletivo. Linda troca de passes. Iniesta. Cabeçada nela. Mascherano. Dominou a bola com categoria. Será que o jogador estava adiantado? Olha o replay. Olha. Olha que chance! Dominou a bola com categoria. Que visão de jogo, é só avançar agora. Opa, falta clara por ali. Que bola, achou bem o companheiro. Olha o garoto de ouro de Portugal, Cristiano Ronaldo. Chance, chuta logo! Pega o goleiro! Bola de graça para ele! Boa defesa! Passou errado, estragou o ataque. Chegou bem a defesa. Boa cabeçada, pegou em cheio. Olha que chance, chuta logo. Iniesta. Que bola, achou bem o companheiro. Mascherano. Esse time está arrumadinho, cadencia bem o jogo no meio e chega ao ataque com perigo. O técnico está fazendo bom trabalho. Uma partida emocionante até agora. Tá difícil furar a defesa. Estão muito bem posicionados. Seu companheiro se desespera com esse passe errado. Lateral, vai ser cobrado o arremesso. Puyol. O jogo vai ficando interessante. Esse time está arrumadinho, cadencia bem o jogo no meio e chega ao ataque com perigo. O técnico está fazendo bom trabalho. Esse time está arrumadinho, cadencia bem o jogo no meio e chega ao ataque com perigo. O técnico está fazendo bom trabalho. Cortou a defesa. Entrou duro no lance, falta marcada. Entrou duro no lance, falta marcada. Que visão de jogo, é... Gol! O que pode ser melhor do que isso? Que festa faz a torcida por aqui!
Isso é o que chamamos de entrosamento. Uma partida emocionante até agora. Só dá ele com a bola, tá fazendo tudo sozinho. Que visão de jogo, é só avançar agora. Olha o garoto de ouro de Portugal, Cristiano Ronaldo. Bateu direto pro gol. Um ótimo jogo até aqui. Muita briga no meio campo, mas com as duas equipes buscando o gol. Ainda não temos nada definido. Bateu direto pro gol. Mascherano. Só dá ele com a bola, tá fazendo tudo sozinho. Falta pouco para terminar. Esse time está arrumadinho, cadencia bem o jogo no meio e chega ao ataque com perigo. O técnico está fazendo bom trabalho. Cortou a defesa. Faz bem a proteção ali para continuar com a bola. A tensão é grande por aqui. Que jogo fantástico. Olha que chance. Eles estão inspirados hoje. Esse time está arrumadinho. Cadencia bem o jogo no meio. Chega o ataque com perigo. O técnico está fazendo bom trabalho. Que visão de jogo, é só avançar agora. Segue levando a bola, faz bem a proteção. Que chute tenebroso. Se deixar, eles vão tocando até o gol. Bola rolando, agora é pra valer. Que jogaço. Thank you.
grande papo. Já é hora de dizermos adeus. Obrigado pela grande audiência.